Atrapalhou o vídeo, mas foi bonito. Foi bonito, é inegável, é inegável. Pô, esse cara é doidão, velho. O bagulho, ele tem o carro na mão, você viu? Ele brinca com o carro. E sobe. Na moral. Que merda. Sabia não? Eu não deixava. Você viu? Dá uma peidada ali. Que reduzida linda, hein? Nossa, essas reduzidinhas é muito gostoso ouvir, velho. Eu amo quando os caras reduzem. Essa Avenida Europa, bom, do nada uma Porsche cortando de giro, achando que é um Civic SI, acelerando nos pipocos, do nada isso é uma Lamborghini, tipo, sim, isso é Brasil. Thank you.
que vai ter de neguinho por pegando o carro lá. O carro tá na rua de trás. Não, lá não dá B.O. Aqui dá B.O. porque tem placa que não pode parar aqui. Mano! Vieram a bicicleta, quase. Vai, vai. Oi, você não é aquele DS3 não? Hã? Não é um DS3 não? É, tem HP. É amarelo igual, né? Não façam isso, pelo amor de Deus. É, tá errado. Só ouçam um. É verdade. Eu não conheço o notário que tem isso. Se juntar os três, dá meu jet. Pra ter bom gosto, pra ter uma Porsche dessa, tem que ter um Honda em casa mesmo. Ainda mais cortando de giro assim. Olá,
Beleza. É o fora da lei. Caralho! Deve ter lá suas regras pra seguir. Mas se sou eu e eu andasse, obviamente, eu pegava minha viatura e ia atrás desse cara. Eu ia fazer ele vir de ré até aqui, velho. Empurrando o carro. Salve!
Se fosse um Civic, eles iam atrás. Se fosse puta um preconceito com o Civic agora. Se é rondeiro, se cortar de giro é rondeiro. Coração bom, bate 9000 RPM. É rondeiro, é o dono do carro. É o dono do carro, não tá com carro emprestado não, é verdade. Não.
carro também rebaixado.